Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu por obra do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a sua palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos, infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito boa noite. Eu parei o carro, estou dirigindo. Parei aqui na estrada, estou aqui encostado, estacionado, com o carro desligado. E coloquei aqui os dois celulares, o do Facebook e do Instagram, para que eu pudesse me encontrar com você mais uma vez neste dia de hoje. Hoje é sábado, hoje é o dia de Nossa Senhora, é um dia mariano. E por isso, nós queremos agradecer a Deus e pedir a intercessão de Nossa Senhora sobre a nossa vida, sobre a sua vida, sobretudo você que está me assistindo, você que está participando comigo desse momento. Eu disse que todos os dias nós iríamos nos encontrar, 6 horas da tarde, na hora da bênção, aonde quer que eu esteja. Estou me organizando para isso, para que a gente possa se encontrar, nem que seja 10 minutos, 15 minutos, mas todos os dias, às 18 horas, para a gente poder rezar juntos. A hora da Ave Maria, a hora da bênção. Agradeço as 2.000 pessoas que estão no Instagram, as quase 3.000 no Facebook. Juntos somos 5.000 pessoas neste momento que estão conectados e conectadas. A palavra de Deus diz que onde 2 ou 3 estiverem reunidos em meu nome, eu estarei aí no meio deles. Então, Senhor, são quase 5.000 pessoas que estão juntos agora, neste momento reunidas, para poder rezar, para agradecer, para pedir. E eu quero, ao término deste dia, deste sábado, rogar a Deus e Nossa Senhora muitas bênçãos sobre a tua vida. Que Nossa Senhora te proteja, que o Divino Espírito Santo te ilumine, te guie, que Deus esteja sempre te dando sabedoria, que Deus possa estar te acompanhando, te seguindo, estando com você no seu pensar, no seu agir, no seu caminhar, nas suas decisões, nos seus sonhos, nos seus projetos. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, eu quero te agradecer, Senhor, pelo dom da vida. Quero te agradecer, Senhor, porque neste exato momento eu posso estar aqui parado. Eu encostei agora, Senhor, o meu carro. Parei. E neste momento eu posso dizer, Senhor, que eu estou vivo, que eu tenho saúde, que eu posso dirigir, que eu tenho os braços, pernas, que eu tenho os ouvidos, os olhos, e eu posso caminhar. Eu estou saudável. Te louvo e te agradeço, Senhor, porque até aqui o Senhor me libertou e me livrou de todo mal, de toda a peste, de toda a doença, de todo o coronavírus, de toda a infecção. E como diz a palavra, Senhor, Tu podes, se Tu queres, Tu podes me curar. Eu quero pedir, Senhor, nesta noite a cura para milhares e milhares de pessoas. O que mais temos pedido nesses últimos tempos é a cura, porque a pandemia veio nos ensinar que de nada vale se você não tiver saúde, se você não tiver vida,
seu dinheiro, seu carro, sua conta bancária, suas roupas, suas joias. Tudo isso não tem valor. Tem preço, mas não tem valor. A pandemia nos ensina que melhor do que ter o preço é você ter valor. E vamos descobrindo ao longo desses dias, ao longo desses tempos, ao longo desta pandemia, o valor da nossa vida. Por isso, Senhor, eu te louvo e te agradeço, porque eu descobri mais ainda, a cada dia que passa, e venho descobrindo e venho tendo a certeza e a convicção de que aquilo que eu tenho de mais valor é a minha vida, é a minha saúde, é o Senhor Deus, é os meus amigos e a minha família. É o que eu digo sempre, existem quatro coisas que nos fazem ser o homem e a mulher mais rico do mundo e o homem e a mulher mais milionária do mundo. Deus, família, amigos e saúde, porque o resto a gente corre atrás. Eu passava agora em frente a um cemitério muito famoso e eu me lembro até que certa vez eu vim sepultar um grande amigo muito rico neste cemitério e a sua família dizia para mim, olha padre, aqui está enterrado a fulana de tal, aqui está enterrado o ciclano, aqui está enterrado o Bertano, olha esse homem foi muito poderoso, essa mulher foi muito poderosa. E eu dizia para eles assim, olha, eu não quero ser o homem mais poderoso no cemitério. Eu não desejo que você seja a mulher mais poderosa no cemitério. Não adianta você ser o homem mais rico ou a mulher mais rica, porém o homem mais rico ou a mulher mais rica do cemitério. É isso que você precisa aprender, meu irmão. É preciso você valorizar a sua vida, Deus, sua saúde, seus amigos e a sua família. Aí estão os maiores valores da nossa vida. Aproveite para se cuidar. Aproveite para agradecer a Deus por Ele ter te protegido até hoje de todo mal, de todo perigo, de toda doença do corpo e da alma. E eu peço a Deus que nesta noite derrame sobre você, por intercessão de Nossa Senhora, sobre a sua família, sobre os seus sonhos, sobre os seus projetos, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Abençoa, Senhor, este teu filho e esta tua filha, livrando e o protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda doença do corpo e da alma. Que o Senhor te cure, que o Senhor te liberte e que o Senhor renove as suas forças. Que você tenha um bom final de semana, que você termine este sábado agora à noite e inicie agora um domingo maravilhoso, o dia do Senhor. Que você tenha um final de semana repleto de amor, de graças e de bênçãos e de prosperidade. Desça sobre você a bênção da saúde, do milagre, da cura e da libertação. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Um grande abraço do Padre Alessandro Campos e até amanhã, 6 horas da tarde, se Deus quiser. Desculpe, porque eu estou no carro, estou parado aqui na rua. Vou pegar agora os dois telefones celulares para vocês verem aonde é que eu estou. Parei aqui na rua só para você ver mais ou menos onde eu estou com os dois celulares aqui, olha só que legal. Mas eu vou mostrar para você, olha assim, olha, viu? Parei o carro aqui, acho que ninguém imagina que o Padre Alessandro Campos está parado por aqui. É um compromisso que eu fiz com Deus e com você. Todos os dias, 6 horas, eu vou parar onde quer que eu esteja e vou rezar e abençoar você, a sua família, a sua casa, seus sonhos e seus projetos. Muito obrigado. Deus abençoe vocês e amanhã estaremos juntos, se Deus quiser. Um abraço.